Olá, estamos de volta com o nosso programa Expo Religião. Muito bom, né? Matar a saudade de vocês. Tem uma coisa melhor ainda. Continuamos no clima do pagode. Nosso convidado de hoje, Márcio Alexandre, nosso intérprete do grupo Fundo de Quintal. Caçulinha, né? É bem novinho, né? Bem Bem novinho, novinho, bem né? novinho. Não deve ser fácil. Não é, Luzia. É bem Tem complicado. que encarar ali. Eu não pode prestar atenção nisso, né? Eu não pode abraçar essa coisa, né? Tem que ir lá e fazer o trabalho sem olhar para os lados, porque a gente cresce vendo, pelo menos eu cresci vendo Fundo de Quintal crescer, desenvolvendo, né, um sucesso e tudo mais. Aí as pessoas, os integrantes acabam sendo nossos ídolos, né? E aí chega um momento que você fica do lado deles, se você parar para prestar atenção nisso, não consegue cantar. Imagino você no dia que tocou o telefone, alô, Márcio, queremos você como cantor do fundo. Eu achei que fosse brincadeira, na verdade. Eles me chamaram para fazer um teste. Chamaram para fazer um teste. Esse teste foi no dia 7 de setembro de 2015. E aí eu achei que fosse brincadeira. Aí depois que a ficha caiu, eu falei, nossa, de verdade, isso vai acontecer. Porque não, então eles já iam apresentar um outro rapaz lá para cantar e para mim já estava até definido isso, né? Quando tem que ser, É assim que verdade, é, é não é? verdade. E eu fiquei até feliz porque eu pensei que com a morte do Birani a gente pudesse ter uma queda no grupo, mas graças a Deus o grupo se manteve. É Se óbvio mantém, a gente que sente o uma falta, Birani né? faz falta, aquele trenzinho vai fazer falta Com eternamente, certeza. mas o grupo se manteve. Eu me sinto muito feliz de ter tido a oportunidade de trabalhar no Fundo de Quintal com o Birani, né, de não chegar depois do falecimento dele, cheguei antes, tive 4 anos de convivência praticamente semanal, né, não era diária, mas era semanal com o Birani, que era uma pessoa maravilhosa, né, um cara tranquilo, sempre com um papo legal para dar, sempre com uma instrução tranquila, até para dar bronca era tranquilo. Sim, sempre foi do bem, É, até para sempre dar bronca foi. era muito tranquilo. Até para dar bronca, ele realmente era tranquilo. Por isso que eu tenho certeza que ele está num ótimo lugar. Márcio, vamos começar? Vamos. Mas eu já conheci o Márcio antes. Aliás, eu conheci a mãe do Márcio. Com certeza. Uma Muito. grande Ialorixá Sim, minha mãe Cira, Cira de Oxumaré. que quem me fez conhecer foi minha madrinha, que era presidente do Império Serrano, Dona Neide. Dona Neide, pessoa maravilhosa, né? Pessoa que me deu muita, muita oportunidade na música, no samba. Eu só tenho muito a agradecer e me faz uma falta incrível. São duas pessoas que É, realmente nos fazem falta. com certeza. Mas vamos falar do Muito. presente? Vamos? Bem, eu já dei, né, uma dica, mas eu vou perguntar: qual é a sua religião, Márcia? Minha religião chama-se Ifá. Eu sou ifaísta. É, Você alguns. pode explicar para as pessoas o que é o Ifá? O Ifá, ele, as pessoas conhecem muito como um sistema adivinhatório, de código binário e tudo mais, mas não. Ifá é uma. É uma essência, Ifá é uma forma de vida, como eu posso dizer, é um. Ifá é aquilo que você sente de melhor, sabe? Para você mesmo. Ifá te ensina a se conhecer. É uma religião que te ensina a se conhecer, como todas as outras, né? Certo. Mas através do seu destino. Ifá vem do deus Orúmila, o deus que nós cultivamos. E Ifá mostra a todos, diariamente, aos iniciados, claro, como o seu destino pode correr, Pode caminhar. pode caminhar para a parte boa, para a parte ruim. Agora, É. diferente do candomblé, não há incorporação do Não tem Ifá. incorporação, Ifá não tem incorporação. A pessoa de Ifá pode ter outra religião? Pode ter outra religião. No seu caso, você tem No meu caso, hoje, eu só cultuo mais o Ifá. o Ifá.
mas eu estou sempre no candomblé da minha mãe. Né, que isso as meninas que eu ia te perguntar, continuam. Com quem ficou o candomblé da ficou sua mãe? Ficou com Arlete de Oxum, juntamente com a, que é uma das filhas de santo mais antigas da casa lá. Junto com a minha tia, que também é de Oxum, mas é Ked, mas ajuda a coordenar a coisa, né? Certo. E eu estou sempre lá para poder ajudar elas no que for possível, né? Porque chega uma parte para mim, eu já não posso mais colocar a mão, né? Devido tá em Ifá. Mas aí elas tocam o barco maravilhosamente bem, a coisa está andando. É lógico que não é da mesma forma que era com a minha mãe, né? Cada um tem uma forma de conduzir a coisa. E tá indo. Agora, quando foi que você, criada no candomblé com a tua mãe, quando foi essa transição sua para o Ifá? Como foi... é que você descobriu o Ifá? Então, o Ifá ele sempre esteve muito presente na nossa casa, em quase todas as casas, através dos jogos de adivinhação. Né? E aí a gente vai buscando uma coisa ou outra e tal. E aí eu conheci, eu não lembro nem o nome do rapaz, mas eu precisei fazer um jogo diferente de pessoas que não me conheciam, né? Certo. E aí eu fui na casa desse rapaz em Campo Grande, e aí ele fez esse jogo de Fá, e através dali eu conheci o Fá. Mas não levei isso à frente. E aí passou um tempo, eu me senti na necessidade de ouvir o que ele tinha falado, assim, depois de uns longos anos, né? E procurei, fui perguntando pessoas, assim, que, olha, você conhece alguém que é de Ifá? Porque Ifá, aqui no Rio de Janeiro, ele é cultivado no modo tradicional, que são os nigerianos, e o afro-cubano. Eu venho de uma rama afro-cubana. E aí fui pesquisar por alguns lugares, algumas pessoas, e cheguei no meu padrinho hoje, que é o Zero, é o José Roberto Brandão Pérez. Ah, sim. É. Que é o Zero Juan May, que vem da família de Wilfredo Nelson Erdibe. Quer dizer, ao contrário do candomblé, vocês não chamam de pai de santo. Nós chamamos de padrinho. De padrinho. Sim. Eu acho que é bem lógico também, né? Porque certo. O pai é o orixá, né? Acaba sendo santo. Sim. E aquele que te introduz na religião é o padrinho. É o padrinho. É bem lógico. E Fá, para mim, tem mudado minha vida. A senhora lembra como é que eu era acelerado do Império Serrano? Desacelerou? Desacelerei bastante. Ifá é como você me perguntou, o que é Ifá? Ifá é você seguir uma doutrina bacana, você ser do bem. Ifá te ensina isso. Não, acho que você teve uma mudança 360 graus. 360 graus. Né? Ifá me transformou. Hoje você é o cantor do grupo de pagode mais famoso, mais respeitado, mais antigo. Sim. Que é o grupo Fundo de Quintal. Então... começa por aí, então sim. É tudo. Sim, mas isso foi eu atribuo também aos orixás. Porque não por estar em Ifá hoje, eu vou esquecer de tudo que eu vim vivendo desde a minha infância. Né? Eu nasci dentro de uma casa de candomblé, eu comi, bebi, me vesti, estudei, pude ter... sabe, tudo com muito sacrifício, a senhora lembra que era com muito sacrifício? Era. Só conheceu bem minha mãe. Mas eu pude ter as coisas na medida do possível através do candomblé, através daquilo, das bênçãos do candomblé. É, às vezes faltava uma grana para comprar um franguinho, mas tinha um franguinho. Tinha, estava lá. E estava lá e estava tudo certo. Deu a sorte de um descarrego naquele dia. Né? Sorte, não é isso? Tem essas coisas. Tem essas coisas, e é por aí. E foi. Agora me diz uma coisa. Hoje, o Ifá é uma coisa que me deu um pouco de medo, e isso eu já venho vendo há um ano e meio. Eu vi o Ifá virar modismo. E isso me preocupou. Já passou essa onda? Não. Não, né? Não. As pessoas continuam... Continuam, mas é como citam em outras religiões bíblicas, né? Há bons e maus profetas, né? Sempre será. Sempre, né? Então, assim, Ifá é aberto a todos? Sim. Todas as pessoas têm a necessidade de entrar em Ifá? Não. Sabe? E é como meu padrinho fala. Se você não tem
o caminho para aquilo ali vai ser designado para uma outra religião, para um outro culto, sabe? É, você não precisa estar em Ifá. Mas as pessoas têm outros sacerdotes, não estou aqui falando mal de sacerdote nenhum, é, até porque hoje eu também acabei de me iniciar também como sacerdote, então também já não vou falar mal de ninguém. Mas uns falam para todo mundo que você precisa estar ali dentro, né? Você precisa entrar no culto, você tem que... Senão sua vida vai isso, sua vida vai aquilo, e não é bem por aí. É, a gente tem ouvido muita coisa. Não, a coisa não é por aí. A coisa não é por aí. É, quando você vai fazer um Osori, que é um jogo, é, em Ifá, Orúmila vai dizer se você precisa estar ali dentro, ou se você vai ser só uma pessoa que vai lá se consultar, se cuidar, fazer as obras que são designadas e tudo mais. Mas não tem necessidade de todo mundo se iniciar. É bom, é maravilhoso. Para mim foi incrível. Para outros amigos também são incríveis. Mas você tem que escolher bem, saber bem. Frequenta a casa um tempo. Tem pessoas que acham que são de Ifá, são mais do que aquelas pessoas de candomblé. Um não anda sem o outro. Ou da Umbanda, né? Porque Mani está empurrando a Umbanda para lá, gente. A Umbanda... Não, é brasileira. Ela é brasileira e ela tem, ela está no mesmo patamar que o candomblé, que o Ifá, qualquer outra religião. Com certeza. Não, com certeza. Nunca tente diminuir. Porque ela é brasileira, né? Com certeza, com certeza. É a essência. Né? Quem nunca... Eu acho até que tudo meio que começou de lá, né? Porque sim, o candomblé brasileiro, a matriz africana brasileira, em nada tem a ver com o candomblé africano. Não. O candomblé então, africano também não tem quase muita a ver já com o candomblé cultuado. Também lá já é uma outra coisa. É. É, muito mais da metade da África para cima já é muçulmana. Sim. O que não é muçulmano já é evangélico. Quer dizer, lá mesmo na África... Já não se cultua tanto, né? Já não se cultua tanto o candomblé. E quando ele veio para o Brasil, o formato dele foi diferente. E o que aconteceu? Ele pegou muita coisa da Umbanda. Sim. Que já estava aqui. Sim. Então, ele é o que a gente chama de um candomblé diferente. O candomblé brasileiro é completamente diferente. Sim, imagina. Do que você vai encontrar em, outro, em Cuba ou qualquer sim, outro lugar. Cuba se preservou bastante coisa. Sim. Né? Mas imagina você ser arrancado do seu lugar, entrar num navio, e aí você mistura várias nações, várias pessoas, de vários lugares da África. E chegam aqui com várias informações. Não vai chegar a essência de cada lugar. Vamos misturar as informações e vamos fazer uma informação só. Sim, é isso como aí, um recado. Manda um sim, recado lá de baixo, cá para cima. Lá embaixo diz assim, diz a Luzia para jogar o copo d'água fora. Quando chegar aqui, já disse, Luzia, para você jogar água fora e ficar com um copo. Então, assim, você não consegue manter. Verdade. Quando você passa de uma pessoa para outra. Verdade. Até por isso, existiam algumas pessoas que falavam do candomblé porque não tinha um livro. Sim, é. Né? Porque as outras religiões tinham livro. E fato tinha aí, a Bíblia, tinha a Torá, tinham seus livros. E a Umbanda não tinha, a candomblé não tinha. Então, eu queria dizer a vocês que já tem, e muitos, muitos tem bons... que podem contar a história, tanto em português quanto em urubá. Sim. Então, já se preserva, sim, a história tem, do candomblé. Tem, tem muita coisa. Tem o Altair, né? O Altair escreveu bastante coisa. O Pierre Verger escreveu algumas coisas, sim, bastante. Bem importantes, né? Que talvez sejam as primeiras. Acho que o Pierre Verger viveu bem. Viveu bem, né? Até por ser... E era um babalaô. É. Era babalaô também, era de fato. Claro que teve a discriminação. Sim, né? Sim. Mas é isso. E quem nunca, nunca, que é do candomblé, nunca teve uma consulta com um tranca-rua, com sim, uma Maria Mulambo, uma Maria Padilha, né? Um Barabô. Isso é, são entidades da Umbanda. E aí eu respeito muito. Eu respeito muito. Na minha mãe... E agora o candomblé até já faz, né? Uma vez por mês, é, ou de três em três meses. Sim, é porque boa parte dos pais de santos e babalorixás e alorixás, eles vêm da Umbanda e sim, acabam integrando no candomblé. E aí não abandonam os seus cultos, né? Os seus exus, os seus... Chamam de catiços, né? E de catiço não tem nada, que só tem coisa boa. É, só acho, tem coisas... 100% de energia positiva, né?
essa demonização que acontece, isso aí não é desse culto. Não. Não faz parte desse culto. Exu é maravilhoso, Exu é incrível. Eu acho que ninguém que... Não existe uma pessoa que seja do culto que é afro, que seja afrodescendente, que não ande com Exu. Claro que a sim. A gente depende dele para tudo. Para abrir todos os caminhos. O primeiro bom dia vem dele. Tá certo. Bem, nós vamos no intervalo e voltamos rapidinho.